vamos fazer um bolo de banana. E nesse bolo, gente, vamos estar utilizando a banana e a casca também. Lembrando, meus amores, que a única banana que vocês não podem estar utilizando nesse bolo é a banana da terra, tá? As outras você pode usar em qualquer banana. Então, para esse bolo, vamos estar utilizando 3 cascas de banana, tá? Coloca aqui no liquidificador. Higieniza bem aí as suas bananas, lava bem. Vamos estar acrescentando 1/2 xícara de óleo. Lembrando que essa xícara é de 250 ml. 1/2 xícara de leite. Vamos estar acrescentando 3 ovos. Vamos estar acrescentando também, gente, 1,5 xícara de açúcar. Vamos bater tudo isso daqui muito bem, por 2 minutinhos. Bom, meus amores, já bati aqui por 2 minutinhos. Então, agora, gente, vamos estar passando para uma tigela. Vamos passar todo esse líquido para essa tigelinha. Bom, então agora vamos estar acrescentando 2 xícaras de farinha de trigo peneirada. Bom, gente, aqui a gente já colocou a farinha. Então, vamos colocar um pouquinho de canela em pó. Mas aí é a gosto, se você não gosta de canela, não precisa. É que eu acho que super combina com banana. E vamos estar misturando, gente. Bom, gente, misturei aqui muito bem. Não precisa vocês ficarem mexendo muito não, tá? Mistura bem e tá ótimo. Então, agora, vamos acrescentar as 3 bananas. A gente utilizou a casca, agora as 3 bananas aqui na massa. Em seguida, vamos vir com uma colher bem cheia de fermento para bolo. Agora, é só misturar muito bem e vai estar prontinha a nossa massa desse bolo de banana, gente. Meus amores, é a primeira vez que estou fazendo esse bolo com a casca da banana. Já fiz bolo de banana, mas com a casca é a primeira vez. Bom, e aqui eu tenho uma forma untada com manteiga e farinha de trigo. Vou estar acrescentando aqui a minha massa. E olha só, gente, que massa linda. E vou estar levando no forno. Meu forno já está aquecido a 180 graus, faz 10 minutinhos. E, gente, como é a primeira vez que eu faço esse bolo, então eu não sei o tempo de forno certo. Então, no finalzinho do vídeo, eu falo pra vocês o tempo que ficou, tá? E olha só. Então, agora é só tá levando no forno. Já, já volto com vocês. Bom, meus amores, e o bolo já saiu do forno. Gente, ficou 35 minutinhos, tá? Mas isso pode variar de forno pra forno. É, olha só. Assou super bem. Ficou bem douradinho. Então, agora eu vou desenformar e cortar um pedaço aí pra você estar vendo de pertinho como que ficou esse bolo. Aliás, eu e vocês, né? Porque é a primeira vez que faço o bolo com a casca da banana, como eu falei.
E olha só, gente, enfeitei com banana e canela por cima. Então agora eu vou cortar aqui um pedaço para a gente ver a textura desse bolo. E olha isso, gente. Olha como fica por dentro. Olha que delícia esse bolo, meus amores. E olha só, gente, ficou bem fofinho o bolo. Olha isso, tá um cheiro maravilhoso, gente. Então vou tirar aqui um pedaço. Gente, o sabor fica sensacional, meus amores. Agora só vou fazer bolo de banana com a casca, hein? Fica maravilhoso. Aconselho muito você estar fazendo aí na casa de vocês. Então é isso, meus amores. Esse foi o vídeo de hoje. Não se esquece de estar se inscrevendo no canal quem está chegando agora, ativar o sininho de notificações para receber todas as receitinhas e tá aí deixando o seu like. Um beijo a todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!